Fala galera, e aí, tudo bem com vocês? Como que vocês estão? Espero que todos aí estejam tendo um dia abençoado, um dia próspero, independente de onde vocês se encontram, independente aí de onde vocês estejam, né? Galera, eu vou falar a respeito de dois casos aqui. Um caso já é muito antigo, entendeu? Muito antigo, e o que aconteceu com o parceiro hoje aí de manhã aí é complicado, entendeu? É complicado, em plena 4 horas da manhã, é um parceiro que sai ao mesmo horário que eu, entendeu? A gente 4h30, 4h20, a gente já tá na rua, tá na luta. Eu vou trazer alguns vídeos pra vocês aí na prática, que o meu outro suporte quebrou e não deu aí pra mim continuar gravando. Na verdade, eu tenho que comprar outro suporte aí, tô ensaiando pra trazer esses vídeos pra você aí que muita gente tá cobrando. Galera, mas antes de iniciar esse vídeo, para você que não me conhece ou está passando aqui pela primeira vez no canal, eu me chamo Marcos e sou motorista de aplicativo aqui na cidade da Grande São Paulo. Se você não é inscrito no canal, corra lá e já se inscreva, que assim que eu postar um vídeo, você do outro lado receberá em primeira mão. E no final do vídeo, não esqueça de deixar aquele famoso joinha, aquele famoso like. Galera, vocês estão vendo aí meu espaço? Entendeu aí? Deu um trabalho danado para mexer, estou mexendo ainda, vou trazer alguns vídeos para vocês aqui de casa, entendeu? Porque muitas das vezes não dá tempo de gravar na rua, porque como vocês sabem, eu dependo do aplicativo, então devido à correria aí do dia a dia, às vezes não vai dar para gravar na rua, mas eu vou gravar aqui de casa. Tô mexendo ainda, tem muita coisa para mexer aqui ainda, tal, mas aos poucos aí a gente vai deixando aqui o nosso cantinho aqui, entendeu? Já no esquema. Mas beleza, galera? Vamos lá, vamos iniciar esse vídeo aqui. Primeiramente, eu tô deixando pra vocês aí do lado, isso aqui aconteceu com um familiar, tá? Gente próxima, entendeu? Que me enviou um familiar aí. Então, assim, isso aqui é muito esquisito, vou cobrir só a placa do carro do cara ali em cima. Na verdade, dá pra me cortar, entendeu? Aqui, o nome do parceiro é Ricardo, o seu nome eu vou deixar, tá? Ricardo, nome do parceiro. Tô deixando aí do lado pra vocês, ó. Olha só, isso aqui foi pela 99, tá? Isso não é antigo. Oi, tudo bem? Estou com uma motorista da 99 em treinamento. Ela está aprendendo o funcionamento do app. Tem algum problema? Quando chegar até você, me identifico com o meu documento se tiver problema. Se tiver problema, cancelo a corrida. Obrigado até o momento. Aí, entendeu? Parceiro aqui já mandou. Pode cancelar, pô. Muito estranho isso aqui, muito esquisito, entendeu? Você, passageiro, primeiramente um recado para você, passageiro. Nunca entre num carro de motorista de aplicativo, não é porque eu faço, não. Nunca entre num carro de motorista de aplicativo se já estiver uma outra pessoa lá dentro. Esse papo de treinamento, não existe esse papo de treinamento, entendeu? Então não caia nisso, porque a chance de repente aí de você ver ser assaltado, sofrer um sequestro, entendeu? Ou até algo pior aqui que eu não posso falar, vocês sabem muito bem. Então não corra esse tipo de risco. Não é porque eu sou motorista de aplicativo que eu vou puxar sardinha para um caso desse daqui. Então tome muito cuidado. Nunca embarque num carro de motorista de aplicativo se já tiver uma outra pessoa lá dentro. História aqui muito esquisita. Isso aqui a gente já viu que no começo dos aplicativos, entendeu? Isso aqui sempre teve, né, esse tipo de conversa, e agora pelo jeito está voltando a ter de novo. Outro caso, o caso do parceiro do Marcos aqui da nossa região, entendeu? Hoje, 4h30 da manhã, ele pegou uma corrida e pasme no que aconteceu, e depois eu vou dar minha opinião. Pasmem no que aconteceu. Vou deixar o áudio aí pra vocês. Preste atenção. Bom dia, bom dia, bom dia. Rapaz do céu. Então, eu tava falando pra você aí. Na primeira corrida que eu peguei, tava com um passageiro agora, não deu pra falar. É, meu, dois caras. Eu vi os caras saindo de dentro da residência, né? Falei, putz, cara, os caras fudeu, né, velho? E eu parei. Aí, nisso daí, quando eu fui ver, um era na Jorge Beretta. Aí eu falei, bom, pertinho de casa, não tem problema, né? Aí eu vi que o rapaz tava meio alcoolizado, mas até então. Aí eu peguei o outro, era pra ir lá perto do Cadeião. Só que era perto do McDonald's, lá da Fundação, né? Falei, ah, sem problema, né? Tamo em casa, ali tem posto policial, qualquer coisa eu jogo o carro pra cima, né? No meio do caminho, chegando na Prestes Maia, no meio da Prestes Maia lá, mano, o cara que desceu não cancelou a viagem, velho. Aí eu parei no posto e falei, ah, mano, se o cara não pagar, não transferir dinheiro pra mim, eu não vou prosseguir viagem, velho. Putz, pra que acabou a bateria do meu celular, não sei o que. Falei, ah, mano, não vou prosseguir não. Se quiser, tem um carregador aí, usa o carregador. Você entendeu? Mas eu não vou prosseguir não se o cara não depositar. Aí é zoeira, né, mano? Eu fui lá, pô, acordei 4 horas da manhã, velho, pra fazer as correrias, tá ligado? E tô aí trampando, deixei família em casa, velho. Não, cara, não é zoeira não, pô. O cara deve ter zoado lá e tal. Mas ele tava muito louco, ele tava bêbado pra caramba. Eu falei, não, pô, é só eu tentar ligar pra ele, só vou te levar de volta lá e te chamar ele na casa dele, porque eu moro lá perto, eu conheço todo mundo ali, né, mano? Eu sou da área, entendeu? Aí o cara falou, não, vou tentar carregar meu celular. Carregou o celular e ainda tive que ligar pro cara ainda, porque o cara não tinha crédito. Então você viu aí o que aconteceu, né? Pegou dois caras aparentemente bêbados, 4 horas da manhã, entendeu aí? E infelizmente eu já passei por isso também, entendeu? Lá atrás, no começo, uma vez na 99. Então é aquilo que eu sempre falo pra vocês, prestem atenção na tela do celular. Porque ninguém sabe aí se foi de propósito ou não, não dá pra julgar, mas é muito estranho, entendeu?
Porque é o seguinte, o primeiro passageiro desceu, né? Como ele disse aí, o primeiro passageiro desceu e foi o cara que cancelou. Assim que ele desceu, cancelou. Então é muito estranho, entendeu? Muito estranho. Eu, ao meu ver aí, isso daí foi de propósito, entendeu? Já fez pensado mesmo. Que de repente aquilo que eu falei, né? Aconteceu isso, acho, com o Clebão, um parceiro próximo nosso. O cara tava distraído, entendeu? E a pessoa cancela, só que o Waze continua ligado e você vai embora. Quando chega no final, a corrida tá cancelada e o passageiro não vai te pagar, entendeu? Aquilo ali que tocou na tela do celular. Ele só vai te pagar ali e de repente que apareceu no celular dele lá. R$ 4, R$ 5 de taxa de cancelamento, 6, 7, o que seja, ou até o. Ou a distância que você percorreu ali. Então tome muito cuidado, fique sempre de olho. Toda hora entre no aplicativo, vê ali se tá tudo certo, se não tá, porque nesse caso aqui eu sinto que foi de propósito. 4 horas da manhã, um parceiro na rua sai para trabalhar e me pega umas tranqueira dessa aí, entendeu? Então assim, é muito complicado. Gente bêbada, se eu percebo, ultimamente eu tô passando direto porque não dá. É uma safadeza atrás da outra, cara. Tá difícil trabalhar desse jeito, viu? É difícil porque é aquilo que eu falo. É passageiro. É político, é youtuber, desse jeito fica difícil trabalhar, pô. Fica difícil. Mas aí ele fez certinho, carregou o celular, o cara, né, nem crédito tinha, ligou pro cara lá, o cara fez o Pix, entendeu? Aí sim ele prosseguiu com a viagem. Tá certíssimo, pô. Faz descer, entendeu? Encosta o carro. Só que numa dessa, quando você faz descer, vem uns fanfarrão aqui no canal encher o saco, falar que você tá deixando as pessoas na rua, que não pode, entendeu? Porque não sei o quê. E pior que mais de tudo é motorista de aplicativo, pô. Não, que não pode deixar ninguém na rua. Que não pode o quê, pô? Tem que deixar na rua. Deixa na rua. Faz descer e fim de papo. Parabéns pro parceiro aqui, ó. Parou o carro, carregou o celular, entendeu? Fez ligar pro cara e o cara fez o Pix. Ou. É, acho que foi o cara lá mesmo, entendeu? Que desceu, fez o Pix. Tá certíssimo. Se foi de propósito ou não, não importa. Tem que ficar atento. Outra coisa é que você tem que ficar atento, entendeu? Se o passageiro entrou dentro do carro. Porque tem uns que faz isso. Eles colocam uma corrida curta, porque de repente muito motorista não tá aceitando aquela corrida longa pro destino dele. Ele vai lá, entendeu? Entra no carro, moço, eu vou mudar aqui. Aí vai, muda, te joga pro outro lugar. Eu não tô deixando mais ninguém mudar dentro do carro. Ah, vou mudar aqui. Não, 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 tô indo embora, vou almoçar, vou, entendeu? Inventa qualquer coisa, mas não deixa mudar. Porque numa dessa também você vai mudar. O passageiro vai mudar por quê? Porque ele sabe que, por exemplo, ele chamando direto pro Morumbi. Um exemplo. Vamos dizer que essa corrida deu 80 conto, direto pro Morumbi, certo? O que que ele faz? Ele coloca um destino curto, aí entra. Aí nesse, assim que ele entra, pô, ele altera. Desses 80, ele vai pagar 65, 60, entendeu? Mas não vai pagar aqueles 80 direto. Então, fiquem atentos, porque não vai bater a mais, entendeu? Não vai bater a mais. E não caia nisso. Parabéns pro parceiro, fez certinho. Para vocês, passageiros, não entre em carro, entendeu? Que de repente ali já tenha duas, três pessoas dentro, porque de repente aí, sei lá, o motorista foi assaltado. Pode acontecer de repente do motorista ser assaltado. Eu já vi casos assim, do motorista ser assaltado, o vagabundo continua com o aplicativo dele ali ligado, tá? Já teve vários casos assim, continua com o aplicativo dele ligado e vai ali, faz umas duas, três corridas, entendeu? E assalta ali mais umas duas, três pessoas com o aplicativo do parceiro ligado. Então, para você não cair nisso, fique atento, vê mesmo ali quem está ali dentro, para você de repente não vir aí sofrer algo pior, que eu não quero entrar em detalhe, ainda mais vocês mulheres. Cuidado. E parabéns pro parceiro nesse caso aqui, porque ele fez certinho, fez certinho. Fez ligar, fez fazer o Pix, entendeu? Senão ele não ia seguir viagem. Tá difícil trabalhar desse jeito, hein? Pelo amor de Deus. Uma hora os aplicativos, uma hora. Olha, tá difícil, tá complicado, pô. Cada dia que passa, tá. Ó, afunilando, afunilando, afunilando mais, pô. Tá difícil, tá difícil. Mas entregar na mão de Deus, vamos para cima. Beleza, galera? Esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou do vídeo, deixa aquele famoso velho like para nos fortalecer. Fique com Deus, um abraço e até uma próxima. Fui.